apesar de ser um voo relativamente simples, nós realizamos um planejamento criterioso da rota, combustível, bem como a seleção das alternativas para serem utilizadas em rota caso haja alguma emergência. Após isso, essa rota foi inserida no simulador de voo e eu pude voá-la, e durante esse voo foi feito um treinamento também das emergências que podem acontecer durante essa missão. O voo correu conforme planejado. Realizamos uma decolagem isolada do aeroporto de Navegantes. Após a decolagem, eu, como número 2, reuni no líder. Havia uma camada de nuvens a baixa altura. Após a reunião, então, nós furamos essa camada e encontramos bom tempo. Ascendemos para o nível de voo 290 e iniciamos nosso cruzeiro com Mach 0.8. Durante a rota, fomos interceptados pelo grupo de caça e passamos as informações necessárias. Então, realizando o pouso no aeroporto de Gavião Peixoto. Bom, ainda são necessários alguns ensaios para que seja finalizada a certificação da aeronave e bem como alguns ensaios ambientais, que essas aeronaves elas ainda não voaram no ambiente brasileiro, mas questão de meses elas já estarão prontas para serem entregues ao esquadrão. Para mim foi uma grata satisfação ter tido a oportunidade de liderar a primeira formação de Gripens no Brasil, principalmente por já ter labutado por um grande período na aviação de caça, e agora atuando como piloto de provas. O sentimento é de gratidão, realização pessoal e profissional por estar fazendo parte do marco para a Força Aérea Brasileira. Eu considero que veio na minha ala não só o Força Aérea 4102, pilotado pelo Major Abidon, mas eram todos aqueles que desde 2014 vêm trabalhando arduamente para a concretização desse projeto grandioso para a Força Aérea Brasileira.